Voltamos? Sim, tia, voltamos. Que lindo. Não falei que ele fala carro assim, carro. Tia, já é pra fazer a outra? Hã? Já é pra fazer a outra? Vamos terminar de corrigir a letra D e a letra E. Aceito. Já é? O tio já é pra fazer aceito? Não, é? Aqui eu mudei de lugar, que minha mãe vai limpar lá na cozinha. Ah, eu esqueci. Ah, fez lá. Hoje é o dia de faxineira dela. Fez lasanha? Esqueci de perguntar. Hã? Fez lasanha? Fiz. Tava uma delícia. Tava? Nham, nham, nham. Cresce pra mim. Tá faltando quem aqui, hein? Não sobrou, não. Sofia. Sobrou nem pro cachorro, né? Oh. Eu não tenho cachorro, vovô, tia. Tem não? Não. Ah, não. Tem que... Eu só tenho um no meu pai. Tem que arrumar um. Tia. Oi. Ô, tia, na verdade eu tenho um cachorro. Tem? Na verdade, eu tenho um cachorro. Como chama, Luiz? O meu? É. O meu chama Veloz. Veloz? Sim. Ai, gostei. Ô, tia, na verdade eu tenho, só que eu tenho só lá no meu pai, aqui eu não tenho. Ah, tia. Como que ele chama, Yasmin? Tia. Oi. Ele é muito Dante. Dante? Ele é Dante. Ah, ele tem 11 anos. Ixi, ele é velho já. Ô, tia, o meu também é velhinho. Como meu que é branquinho. Como que ele chama? Ele chama Tunico. Como? Acho que ele tem lá pro 70. Ele tem... O nome dele é... Tunico. Tunico? É, ele não é grande, ele é pequeno. Yasmin, meu irmão vai ter uma nenenzinha e vai chamar Yasmin. Uhum. Yasmin. Então vamos lá, letra D. Quais são as palavras que tem tio na letra D? Amarre bem o cordão. Hã? Cadão. Cordão. E ba... E? Busão. E busão. Por que só a Yasmin que está respondendo? Cadê o resto da minha turma? Cadê o Juan? Cadê o Davi? Cadê o Felipe? Cadê o Guilherme? Cadê a Sofia? Tá Luiz Felipe? Vamos? Letra E. Tornar-se campeã deu-lhe grande emoção. Quais são as palavras? Campeão. Hã? Campeão. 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 A gente tá aqui. Tá dormindo. E qual que é a outra? Emoção. Muito bem, Juan. Emoção. A cruzadinha. Eu posso apagar aqui? Pode. Vai. Aí você. A cruzadinha. Eu vou colocar as palavras só para ver se vocês não erraram nenhuma. Vou começar pelo tubarão. Ó. Tubarão. Depois, eu vou colocar o escorpião, que também está na vertical. Escorpião. Esse, o pião. Agora, balão.
Depois, sábado. Maçã. E por último, pinhão. O que que vocês perceberam nessas palavras? Uau! Todas têm o quê? Tio. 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 Todas têm tio. Agora, gente, a próxima página nós só vamos marcar. Por quê? É de pintar. Pintar, vocês vão pintar mais tarde, porque senão não dá tempo de eu explicar as outras matérias. Tia. Oi. É... Balão. Peraí, eu não terminei de escrever. Tá bom, então eu vou só explicando aqui. Pinte somente os elementos que são escritos com a letra G. Geladeira. Demorou, Sofia? Apareceu? Ah, não. Já escrevi tudo. Já tá no lado errado. Não faz nada. Sofia. Sofia. Essas palavras aqui, ó, são as da cruzadinha. Para você ver se você escreveu todas elas certo. Balão. Balão. Com fé que você escreveu tudo certo. Vou chegar o quadro para frente para você ver melhor. Aí. Tá, mas dá pra ver melhor, Sofia? Tia, põe alguma coisa atrás, que aí segura. Não tem um lado. Nada pra colocar. Mamãe, que doido. E a tira. Tá tudo certo. Tudo certo? Eu estava. O tio não sai muito. Então eu posso apagar aqui a cruzadinha, né? Pode. Então, vamos lá. Só para a gente saber quais são as figuras que vocês vão pintar. Primeira imagem aí, a maior, é o quê? É uma? Geladeira. Geladeira. Começa com G? Sim. Sim. Então, vocês vão pintar a geladeira. Tia. Pode pintar qualquer coisa. Ó, não vai pintar agora. Só faz um risquinho para vocês saberem que vai pintar depois. Porque eu não vou esperar, porque nós temos que fazer outras atividades. Pintar, vocês pintam mais tarde. O que mais que a gente... Ô, tia, e a gaveta? Gaveta, muito bem. O que mais? Gaveta. O que mais que a gente tem aí com G? Fala, Sofia Mariana, alguma coisa aí do desenho da cozinha aí com G? Ô, tia, o que tá na vazia é maçã ou não? Não, é pão. Tem que começar com G ou G em qualquer lugar? Não, pode ter no meio da palavra também. Fogão. Hã? Fogão. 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 O que mais? Acho que é legal. Fogão, o que mais? Garfo. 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 Isso. Pano. Tem mais. Guardanapo. Guardanapo. Faca, tia. Frigideira. Frigideira. Muito bem. Faca, tia. Paco, paco. Paco. Faca. É, faca. Faca.
fruta. Olha o que tem aqui. Laranja. Não. Laranja. Fala, Laranja. Goiaba. Goiaba. Em cima da mesa. É uma goiaba. Onde goiaba. Eu vou escrever essa goiaba? Manga. Pra mim era uma manga. Goiaba. Também é. Também. Também. Goiaba. Então, são essas as palavras que vocês vão pintar. Deixa o livrinho aberto aí do lado para vocês pintarem depois. Cate. E vamos passar. E a professora falou com geleia? Geleia? Não. Não. Parece geleia aí também. História. É. História. História, tia. História e geografia. Está aí. Aqui, tia. Página 42. Peraí, tia, eu tô achando. Tia, a gente já tá em qual livro? Agora história. História. Ô, tia. Oi, Rita. Calma aí. Qual é o... Qual que é? É... Qual é a palavra? De qual? Pinhão. Pinhão. Pinhão? Você já escreveu? É. Não. P-I... A gente foi no P-I-N-H-A-O. Machucar, hein? Ainda tinha mais outra, tia, pra fazer. Ô, tia, qual é a página do livro de história? 42. Deixa eu... Vitor, pega o livro de português aí, Vitor. Oi! Nós já falamos da outra página. Coloca lá na página 100, que você demorou a entrar. Ô, tia! É porque eu não quero entrar. Eu perdi tempo. Tia! Oi! É que página? 42. Eu só vou dar uma paradinha aí para me explicar pro Vitor. Vitor! Vitor! Oi. Pega seu livro de português. É especial, tia. Deixa eu te explicar. Página 100. Ai, vai. A página 100 tem uma cozinha desenhada, não é? Aham. Aí, tem você só vai pintar as palavras. Aí, o que a tia falou? Você só vai marcar primeiro quais são as palavras. Que você vai pintar, e depois que você terminar a aula, que você vai pintar. As palavras que estão aqui. Tia não falou nada disso. Quais são as que você vai pintar? Tava no celular ontem. Você pega falou. O lápis, Vitor. Marca aí no seu desenho. Que celular pra você fazer, Sofia? Que celular, meu? Tava no negócio da escola pra você fazer. Ô, tia, essa é a sua tarefa que é pra fazer? Qual é a página do livro de histórias? Vitor, eu quero que você pegue o de português. 93, 94. Ô, tia, mas eu tô perdendo tempo. Pega o de português. Pega o tio. Faz um X nas palavras. 94, 95 e 96 é pra fazer? Pera aí um pouquinho, tia. Deixa eu ajudar o Vitor pra ele ficar junto com a gente. Pegou o lápis? Marca, Vitor, olha aqui. Palavras que começam com G. Começa não, tem G na palavra. Geladeira, você vai pintar. Faz um xizinho aí para você lembrar depois. Pronto. Gaveta. As gavetas. Você também vai pintar. O guardanapo em cima da mesa. Você vai pintar. A frigideira que está pendurada lá em cima. Qual, tia? Não, tem mais. Qual, tia?
Não, tia, qual é a frigideira? Frigideira, essa panelinha aqui, Vitor, ó. A última panelinha que tá pendurada. Pronto. Fogão. O garfo em cima da mesa. E a goiaba que tá em cima da mesa também. Pronto, agora... Olha. Página 42. Ó, lembrando que a nossa aula segunda-feira vai ser que horas? 9 horas. Que horas? Ô, tia, página 94 e a 95 e a 96 é para fazer a de ontem? De quê? De que matéria? Português? Tia, qual é a página? As palavras. É. Tia, qual é a palavra? A tia, qual é a letra? 42. E eu perguntei que horas que vai ser nossa aula segunda-feira, não ouvi ninguém falando ainda. 9 horas. 9 horas. Ó, o Juan já gravou na cabeça que é 9 horas. Quem entrar 9h10 vai entrar atrasado, hein? 42, tia? Isso. 9 horas. Isso. Isso. Agora, a 42, aqui. Oi, Davi. Ô, tia, 42, tá? Fala de novo, Davi. Eu acordo 7 horas. Nossa, muito bem. Animado. Ô, tia, vai ser amanhã? Amanhã é sábado. Isso. Segunda-feira. Vamos lá, então? Diferentes gerações na família. Eu vou pedir para cada um ler um pouquinho. Para mim ver... Até o ponto final, tio? Como é que tá? Eu vou começar pelo Luiz Felipe. O Luiz vai ler até um ponto. Chegou num ponto, vai ser o Davi. Então, todo mundo tá com o dedinho para não perder onde que tá. Tá bom? Ele vai começar. E qual é a página? 42, filho. Ah, tá. Então, todo mundo coloca o dedinho aonde o colega estiver lendo para não perder. Pode começar, Luiz. As famílias são diferentes umas das outras. Isso, umas são. Agora, pequena. Aqui. Até no pontinho. Agora vai ser o Davi. Vai, Davi. Sim, fica a vírgula. Uma família pequenininha com poucos parentes, outras são bem grandes. Para. Ponto. Visual. Pronto. Gente, quando chegar no pontinho final, para. Uma são. Tia, mas lá em cima da primeira linha é uma vírgula. Que vírgula, Sofia? Vírgula lá no pequeno. No primeiro. Tchote. Primeiro. Sofia, depois de outras, é um ponto. Não, tia, não tem ponto aqui depois de pequenas. Mas não era aí que ele estava lendo, Sofia. Ele estava lendo até outras. Agora é a Sofia Mariana. Eu sou Sofia. O grau de... O grau... Da família e a qual geração cada pertence, podemos uma árvore genealógica. Próxima é Yasmin. Ai, tô perdendo isso aqui, como tô achando? Yasmin? Tá fazendo outra coisa, né? Vamos jogar.
Tia, eu tô perdida. Tá, né? Juan. Eu também. Então é o Juan. Vai, Juan. Vamos conhecer a árvore genealógica de Carolina. Vamos conhecer a árvore genealógica de Carolina? Ó, então presta atenção. José e Ângela são avós paternos de Carolina. Paternos quer dizer o quê? De parte de quê? De? Pai. Pai ou mãe? Pai. Pai. Então quer dizer, o José e a Ângela são os pais. São pai. Pai dela. Depois, do lado, Flávio e Maria são os avós maternos. Então quer dizer, por parte de? Mãe. Hã? Mãe. Mãe. Então quer dizer que eles são os pais da mãe dela. Aí vem o Paulo, a Fernanda, o Roberto, depois a Andréia, depois o Gabriel. E tem a Carla e a Carolina. O Roberto, irmão de Fernanda, acha o Roberto, todo mundo. Achei. Achei. Achou a Fernanda? Achei. A Fernanda Achei. Também? Ó, sim. Irmão de Fernanda e tio de Carolina. É tio de Carolina. Então, eles são irmãos de quem? Da mãe dela. E o Roberto é o primo da Carolina. As pessoas que nasceram na mesma época, igual os tios, né? Os tios e o pai e a mãe, eles são da mesma época. Eles têm características comuns, pertencem à mesma geração. Os avós já são de outra geração. Eles nasceram primeiro. Então, e aí vocês já são outra geração, vocês nasceram depois. Por isso que fala de geração em geração. Os avós nasceram numa geração, gerou aquele tipo de pessoa. Depois, os pais já são de outra geração, os filhos de outra, neto, cada um vai vindo de uma geração. Atividade. Sim, vó. Preencha a árvore genealógica a seguir com o nome de seus familiares. Se necessário, caso não caiba todos, vocês vão desenhar mais galhos. Primeiro, vocês vão começar com quem? Quem? Nos primeiros quadradinhos aí. Ô, vó, tia, vem. Ó, vou explicar aqui para vocês. Vocês tia, sabem... minha família vai caber tudinho, porque a minha família é só 5 pessoas. É, mas primeiro vai começar lá do bisavô. Quem que é o bisavô? Quem é o bisavô? O bisavô é o pai da avó. Ô, tia. O pai da avó. Ô, tia. Oi. Eu não conheci meu bisavô. Mas pergunta o nome. Mãe, qual é o nome do meu bisavô? Olha tia. Ô, tia. Oi. Meu bisavô morreu e meu pai não tá aqui, nem minha mãe. Tá, não? Então vocês vão ter que fazer depois. Pra poder pesquisar. Deixa eu explicar então pra vocês. É página 43, tia? É. Primeiro, olha bem. Vocês vão escrever no primeiro quadrinho o bisavô parte de pai, bisavô paterno. Do lado vai vir o bisavô ou a bisavó paterna. Então, 4 quadrados. Mãe, a minha bisavó é a bisa? Olha aqui. Deixa eu explicar. O nome dela é bisa, né? 4 quadradinhos de cima. Ah, tá. 4 quadradinhos.
Olha aqui, tem quatro assim, ó. Tem um aqui. Um. Dois. Três. Quatro. São quatro. Esses dois aqui, ó. Pode fazer essa setinha para vocês lembrarem. Escreve aí. Bisavós. Ô, tia. Oi. Como é que é o do meu bisavô mesmo, mamãe? Escreve no quadro altinho pra mim, tia. Escuta aqui. Esses dois aqui vai ser o bisavós do pai. Aqui. É o vovô e a vovó do pai. Oi. Qual é o nome da minha bisavó? Oi, Davi. Tia, eu não tô vendo nada. Peraí. Ficou melhor? Aqui. Vocês, tá bom. Nos dois primeiros, faz a setinha aí e escreve bisavós paternos. E nesses dois últimos, faz a setinha e escreve bisavós. Aqui. Maternos, que é o vovô e a vovó da mamãe. Escreve pequeno. Aqui vai ser o vovô e a vovó do papai. Você foi João. E aqui vai ser o vovô e a vovó. Isso, Davi, lá em cima da árvore. Junta os dois. Junta os dois. E faz essa setinha. Certo. Junta os dois para você saber que vai ser o nome do vovô e da vovó do papai. Não sei. Zé. Não é. Aqui é difícil. Eu não sei. Eu acho que eu pensei uma coisa mais fácil para vocês entenderem. Eu pensei de um jeito mais fácil. Aqui embaixo, ó. Tem um único quadradinho sozinho, tem? Todo mundo achou? Tem. Esse único? Sim, achei. Esse aqui vai ser o nome de vocês. Cada um coloca o seu nome aqui. Ah, escreveu aqui, Vitor, aí seu nome. Nesse que tá sozinho. Vai ficar mais fácil assim. José, agora é tia. Oi, Davi. Ah. Minha borracha sumiu, eu quero apagar. É o tio. O também, tem o também, Magda. Depois do. Baixo do livro? Agora é o tiozinho. Ah, tá. Você coloca. Não vai, apaga. Coloca aí o nome de você. Colocou, Juan? Colocou? Não, vai estar errado aqui, ó. Depois que vocês colocaram o nome de vocês nesse aqui sozinho, aqui. E cá vocês vão colocar o nome do papai a minha e de cá o nome da mamãe. A mãe da mãe da sua mãe e a mãe do pai da mãe da sua mãe. É o que, Davi? Vitor? Aqui você coloca a mão 10 e o Eu sei. Onde você tem que colocar o nome do pai, da mãe? Aqui, ó. Aqui é o pai. O nome do pai. E aqui o nome da mãe. Esse. Né. Mãe, né. Lore. Achou, Vitor? Aham. Andei, já sei. Agora lá você escreve. Iria e João. Aqui tá errado. Escreveu o nome do pai e da mãe? E... Aí tem que colocar.
Eu quero ver o negócio. O nome do pai do papai, que é o avô de vocês. É o nosso avô. Ana. Esposo do Antônio. E do lado, o nome da vovó, mãe do papai. Agora eu não sei. Ô, tia! É o nome do seu pai ou sua mãe? Ô, tia, o que eu vou fazer depois aqui de... Da bisavó. Depois desses quadradinhos aqui. Depois do bisavó. Mais geração. Aí vem o tataravó. Põe o nome da vovó Norma. Aí vem o bisavó, tataravó. Mas, Daniela, aí no caso vai ficar os quatro quadrinhos de cima de cada lado para as avós. Porque, tipo, eu tenho dois lados. Tipo, vai ser o nome da mãe, da minha mãe, e a mãe e o pai. E do outro lado, a mãe e o pai do meu pai. Então, só os bisavós que vai sobrar. E depois? Depois do... Aí, dois pra cá aqui é da parte do papai, dois pra cá é da parte da mamãe. Então vai vir aqui, ó, o nome do pai do papai e da mãe do papai. Fica o nome do pai da mamãe. De cada mãe da mamãe. O nome do vovô do papai. O nome do vovô da mamãe. E o nome da vovó da mamãe. Aí você copia esse nome. Aqui em cima vai ser bisavô do papai. Depois, o bisavô da mamãe e o a bisavó da mamãe. Qualquer dúvida, vocês não tenham entendido agora, vocês vão entrar no YouTube, porque essa aula vai estar lá gravada. Daniela. Eu acho que, tipo, em cima de cada quadrinho vai ficar só os bisavós, porque cada criança vai ter quatro bisavós, duas bisas, avó e dois bisavós. Aqui, ó. Eles vão começar pelo nome deles para ficar mais fácil. Aí vem, né? Agora aqui. Papai e a mamãe. Aí vai aumentando aqui para chegar até tataravó. Aí, quem não entendeu, depois, como eu mostrei um por um, entra no YouTube que essa aula tá gravada. Bem-vinda. Viu, Sofia Mariana? Não vai dar tataravó, só vai dar os bisavós. Quem estiver entendendo, calma, Sofia. Então, aqui ao todo, vai chegar até em... Não é só até o bisavô. Não dá tataravó. Vai chamar. Preciso mostrar novamente ou vocês entenderam? Juliana, eu acho que não dá os tataravós, só os bisavós mesmo. Aluno aqui, o nome de vocês. Aqui o papai e a mamãe. A sua, né? Esse portinho. Aí aqui esse vai vir o papai e a mamãe. Esses aqui, ó, só dá o nome da...
Eu sei, da... eu dando foto. Dos avós. Né? Dos avós da mamãe. Então, aqui tem os avós maternos, né? É, certo. Paternos e maternos. Isso. Avô. É assim. Aí aqui vai vir o bisavô e a bisavó. Cabe um aí. Baixo de cima. Não, aqui e aqui, ó. E aqui depois os maternos. De cá. Não, pode deixar que nós organizamos aqui, você dá uma olhada. Vai vendo. Começa por baixo aí que vai dar certo. Vai dar certo. Eu sei o nome. Não, não é pra pôr dois nomes no quadrinho. É só pra pôr só de só uma pessoa. É pra dar o nome deles. O nome da pessoa. Só uma pessoa. No quadrinho. Agora não. Ô tia. Ô tia, e depois desses daqui? Como é que vai escrever o seu trabalho? Aí vai tá vendo? Então, aqui é o quê? Agora aí vai ser. Se precisar, desenhar o nome do papai. Vovô do papai? Isso. Quem é o vovô dele? Se você ô, tia, tá a gente tem que fazer a tarefa do tio hoje. Eva. É? Ô, tia. Oi. Eu vou deixar. Tia, tarefa do tio hoje. Calma. Olha, essa tarefa é de hoje. Tia. Oi. Eu vou ter que deixar dois quadrinhos sem. Eu vou ter que deixar um quadrinho sem. Vai perguntar pro seu pai, né? Eu perguntei pro meu pai, só que ele não lembrou. Tá bom. Ele não lembra o pai, o nome do pai dele. Tá bom. É do vô dele. Tá bom. Quem fala? Uhum. Então deixa eu terminar de explicar a tarefa aqui, gente. É mesmo assim, eu vim. Deixa eu terminar de explicar aqui. Ó, presta atenção então. Depois que vocês fizerem, o que que significa isso? Meu irmão, escuta aqui, Sofia. Presta atenção aqui agora. O que que significa essa árvore genealógica? É para mostrar a geração da família. Então, olha o que que está escrito aqui embaixo. Agora, pinte o nome das pessoas de mesma geração, com a mesma cor. Então, quer dizer, você é de uma geração. A sua mãe e o seu pai é de outra geração. Então, essa fileirinha que tem a mamãe e o papai vai pintar de uma cor. A mesma cor dos dois. São primeiro. Depois deles vão vir o vovô e a vovó de vocês. Então, vai pintar de outra cor. Certo? Depois, na penúltima linha, vai vir o vovô e a vovó do papai, que é bisavô e bisavó de vocês. Vocês vão pintar de outra cor. E aí eu vou ter que receber com a minha mãe e meu pai. Por último, a última geração lá, né? A primeira, quer dizer, que a última são vocês. Vocês vão pintar de outra cor. Então, cada quatro quadradinhos desse aqui vai ser uma cor diferente. Entenderam? Sim ou não? Sim! Entendeu? Sim, é. Só a Sofia que me fala. A Sofia Mariana. Ah, o Guilherme, o Felipe. A Sofia tá brincando. A Sofia, eu tô nem vendo a Sofia. Eu perdi. Tá brincando. Entendeu, Márcio? Entendeu, assim. Entendeu? Perdi. Sofia, eu não entendi. Vitor, você vai. O seu nome de uma coisa. Mesma coisa. Você é de uma geração. Nasceu há pouco tempo. Aqui onde vai ser o nome do seu pai e da atenção. Sua mãe, larga de mexer. Você vai pintar de outra cor. Aqui, na terceira, que vai ser o seu avô e a sua avó, dos dois.